Deus sabe que você só não desistiu ainda porque dentro do teu coração existe a ciência de que se você desabar, a sua casa desaba. E Deus hoje está te dando estrutura para suportar. Você não vai ser suporte, mas eu acredito que nessa noite, dentro da sua casa, tem um anjo indo ao teu encontro. E ele não está colocando chave de casa, ele não está colocando chave de carro, ele não está abrindo as portas e dizendo a carteira vai ser assinada, não. Esse anjo está indo para levar força para você. Eu decreto, eu declaro, eu acredito, eu creio que Deus nessa noite está olhando para o teu coração e está dizendo: eu sei o que você precisa, eu sei que a sua casa depende.